bicho é muito grande, cara. Você é maluco. Vamos ver se ainda tá aberto aqui. Tá aberto, viu? Show. Bom, a gente tem que montar aqui. A outra pecinha tá aqui, porra. Se eu quisesse construir coisas, vai. Eu teria estudado pra isso. A gente vai ficar rodando lá na... Deixa eu ver. Na fazenda Aba depois, galera, água, quando a gente terminar de fazer as paradas tudo aqui. Com martelo. Entendi. Aí viramos pro round 11. Lembra daquela vez que eu não lembrava se conseguia lembrar? Lembra? Vamos dar o pack a punch. Aí, bora lá. Se o resto descobrir que eu... Não, não. Agora a gente vai pegar nossa jet gun ali e vamos lá pra fazenda e só matar, só ser feliz agora. Nossa RPD é muito forte, cara, dava pra ir até o 30 assim. Imagina se eu não tivesse pegado dinheiro no banco e ter demorado o triplo do tempo. Já demorei pra caramba tendo dinheiro já pra comprar as paradas. Só que montar jet gun aqui é trabalhoso, cara, porque ela tá em... É quatro partes do mapa, velho. Você tem que ficar andando e montando, não dá pra pegar todas as peças junto. Bora lá. Eu só não sei se solo dá pra pegar mais que uma peça, galera, isso que eu não sei. Eu acho que dava, não sei. Cadê todo mundo? Não me deixe! Vamos, filho. Quero ir pra fazenda agora, vamos lá. Podemos voltar? Podemos? Fazenda. Onde é que a gente tá? Tá na cidade, que droga. A gente veio pra cá de volta, velho. Que merda. Vamos lá, velho. Opa. Ô, desgraçado. Quase comi foda ali, cara. Voadores. Bom, vamos ficar aqui por enquanto. Isso. Depois a gente vai pra fazenda quando a gente chegar. Ah, não, bora lá. Lá pro saldo final, quando tiver perto do 30, eu pego e mato com a jet gun pra vocês verem. Jet gun é uma porcaria, cara. Acho que são os últimos já esses aqui. Vamos lá, velho. 30 minutos e 33 minutos, estamos no round 12, cara. Você é maluco. Você vê que o Charlie reclama do trânsito é por causa disso, cara. Demora muito tempo pra fazer as coisas, cara. Mas eu gosto bastante. Vamos lá, vamos fazer a soldinha pra matar tudo de uma vez. Aqui é super de boa de rodar. Cuidado com esses carros, porque tu se trava aqui, tu se fode. Tá, vamos pegar o cabo logo. Chega de você. Dava até pra nós ficar aqui, né, cara? Nem precisa ir pra nós ir pra fazenda, já que eu abri lá o respawn lá vai ficar mais demorado, a gente pode ficar aqui. Aqui o respawn é pertinho. Nasce zumbi de lá também, mas eles nascem normalmente aqui perto, ó. Lá, agora vai ter que só matar, velho. Só ser feliz. Round 12 já. Vamos lá, velho. Eu tava planejando pegar round 30 aqui em 30 minutos, cara. E com 30 minutos a gente tá no round 13. Mas bora lá, velho. Cadê o zumbi, velho? Nasce logo, meus garotos. Eu tenho que matar vocês rápido aqui, cara. Imagina se eu tivesse co-op com 4, velho. Ia demorar demais, cara. Esse vídeo nunca ia sair hoje. Co-op vem muito você mais zumbi. Co-op não, né? Com 4 player, no caso. Bem, agora estou ficando com fome. Bem, agora estou ficando com fome. Vou lá fazer a rodinha de novo.
round 28 lá, começa a matar só com a jetgun daí. A vitória é esperada. Acabou, vamos pegar o Cabum logo. Superior. Alguém viu o que round eu fiz? 14, agora vai rápido, agora vai rápido, bora lá. Não deu nem um minuto, a gente passou o round. Vamos lá, velho, vamos lá, vamos lá. Vamos, zumbizada, vem logo. Até agora o ônibus não veio pra cá, velho. Vamos ficar só por aqui mesmo. Que vai ser tranquilo se a gente pegar o 30. Não precisa nem correr, galera. Eu que corro aqui mesmo porque eu sou cagão. É só ir caminhando aqui que é de boa. Volte ou eu te mato. Olha só, velho, tá caindo frame. É muito zumbi. Queda de flames. Já tá nascendo mais ainda. Corre. Acertaram três tapas, esses vagabundos, cara. Tem que cuidar. Estou ficando com fome. É fácil, mas tem que cuidar, cara. Tomem isto, desgraçados! Aí, 15, bora lá. Tem que fazer o bagulho com a faca aqui, eu não sei como é que é direito. Eu não sei se dá pra fazer com lutando com o Galvanox. Tem uma parada que tu faz. É, não sei fazer não. Não sei como é que faz o bagulho, velho. A jetgun do jeito normal dela, sem fazer bug, cara, ela é muito ruim. Ela esquenta muito rápido. Ela demora pra caramba pra matar. Vamos lá, vamos lá. Pegar um estaque aqui. Nem eu consigo estragar isso. Olha lá, meu garoto. Não tenho o que eu falar mais, cara. Eu já fiz tudo nas paradas aqui. Ficando com fome. Por isso que é ruim de trazer vida zombies, cara. Mas aguardem aí que no Black Ops 3 vai ter zombies, galera. E se você não viu o vídeo que eu postei, na verdade não sei quando que vai estar saindo. Na verdade não posso nem falar porque não sei quando que vai ser esse vídeo. Isso aqui já deve estar sendo a segunda parte. Mas dê uma conferida no canal, galera. Provavelmente esse vídeo aqui deve ter saindo na terça-feira. Terça-feira após o lançamento do Black Ops 3. Então, já teve um monte de vídeo de Black Ops 3 aí no canal. Eu não gravei ainda, tá? Eu tô gravando esse vídeo antes de lançar. Mas quando tiver saindo essa parte aqui, eu vou ter trazido um monte de vídeo de Black Ops 3, cara. Pelo fato do jogo ser novo, ser lançamento, e eu tá muito afim de jogar, eu vou trazer muito vídeo, cara. Então, se você não viu os vídeos anteriores do canal, cara, dê uma conferida aí. E se possível, deixa o seu like, cara. Muito importante. Opa. Volte ou eu te mato. Nossa, estou opa, realmente conseguindo. Sai daqui. Eu sou foda. Sai daqui. Daqui a pouco aquele ônibus vem aqui atrapalhar nós. A gente vai embora com o ônibus agora, vamos lá pra fazenda. Vou matar esses caras aqui. Opa, tem cara atrás. Estou ficando com fome. É o Zemo. Fantástico. Agora eu tenho são uma os chance. Últimos. Você não me morde. Eu o Cabum, morto. Vamos pegar o ônibus e vamos vazar. Vamos lá, ônibus. Bora. A gente podia ficar andando com o ônibus também, né, galera? Mas eu acho que assim vai demorar mais. Round 17. Já passamos da metade do nosso objetivo e demoramos 40 minutos, cara. Isso é maluco. Bora lá, ônibus. Vamos lá, meu amigo. Eu acho que a gente andando dentro do ônibus vai demorar muito pra passar de round. Um tiro aqui, cara. É tiro. Nós estamos aí com 27 mil. Eu iria depositar meu dinheiro no banco, mas eu não vou, porque senão eu vou perder muito tempo também fazendo isso.
Outra hora eu encho meu banco de volta. Da Jetgun para ela esquentar, ela esfriar ali um pouquinho que a gente tinha gastado. A Jetgun, galera, quem não sabe, ela só esfria quando tá com ela na mão. Então, vamos ficar falando na mão aqui, acho que ela já tá fria já. Vamos ficar aqui dentro do ônibus até o ônibus sair. Dentro do ônibus com essa LMG aqui é sempre de arriscado pelo fato de quando ela ficar sem munição até ela carregar demora pra caramba, tipo agora. Como isso aconteceu? Quem pagou por isso? Aí quando tá no round alto é meio complicado, mas tá de boa. Vamos lá, zumbizada, vem logo, quero matar vocês rápido. Você acabou de virar almoço. Mas o ônibus já tá indo embora, então vamos descer. Nem eu consigo estragar isso. Na RPD aqui mesmo tá de boa. Estão mortos? Acertei todos? Vou dar uma dica pra você também que quando ficar sem munição, cara, use a C4, cara. C4 não, a Claymore. Claymore mata bem até round alto. No insta-kill, cara. Eu sabia que isso estava aqui. Acho que o boss tá por ali. Não sei. Eu vou pegar o próximo Max Emo que vim, vou encher minha arma e vou guardar ela e vou pegar a outra, aquela que eu tava. Sem pegar a punch, porque sem pegar a punch também é de boa. Só tem que vir o Max Emo, eu não sei se faz tempo que veio o Max Emo. Sou um cara muito esquecido, cara, das coisas que eu faço. Bora lá. Eu mereci essa. Talvez ainda esse vídeo aqui esteja 3 partes, cara, já que tá demorando demais aqui. Então, caso essa seja a terceira parte, cara, deixa o seu like aí, velho. Vamos ver quantas partes serão que eu irei fazer aqui. Acho que serão. Normalmente são 2, mas como eu tô demorando demais aqui, serão 3. Então, deixa o seu like aí pra fortalecer, meu amigo, que é muito importante. Dá motivação para eu continuar trazendo vídeos pro canal. Vamos lá. Nossa, velho. Que zona! O Max Emo já veio. Só vou esperar chegar no final do round e ir lá trocar. Vamos lá agora já mesmo. Que já tá no finalzinho. Bora lá. Vou arrebentar uns quantos carniçais com isto. Cadê o último zumbi? Será que é um crawler? Cadê ele? Tá vindo lá. Boa. Tem mais um ainda. Aí, boa, 19. Bora lá, velho, bora lá. Galera, comprometido pra vocês, cara, se o feedback dos zombies continuar bom, cara, próximo episódio, chamarei vocês, eu vou cumprir com a minha palavra, vocês já estão deixando like nos outros episódios de zombies. Esse episódio aqui era pra estar sendo com os zombies, é foda. Era pra estar sendo com os inscritos, mas pelo fato de eu estar gravando muito tarde, não deu pra me chamar vocês. E esse vídeo aqui, eu estou gravando, no caso, essa parte aqui. Não vai ser no dia que eu queria gravar, mas eu precisava gravar esse vídeo aqui rápido para poder soltar. Então por isso que eu não chamei vocês, mas deixa o seu like aí que nos próximos episódios, tanto lá no Black Ops 3, que eu também chamarei vocês, caso eu for fazer round 30 lá. Então deixa o seu like aí, cara. Eu tô ficando sem munição da minha arma aqui, eu preciso do Max Emo já de novo. Ou vou ter que acabar pegando minha arma de volta lá. Espero que ninguém saiba que foi sorte. Se bem que eu tenho a Regan também que tá estou ficando cheia. Tá mais ou menos cheia. Vamos pegar aquele cabum ali pra economizar munição. A gente tem nossas Claymore ainda, os Monkey. Então ajuda a matar.
você não me matando aqui enquanto tá com extra kill, né? Deixa eu pegar minha pegar porque ela fica mais veloz. Aí, round 20, boa. Falta 10 rounds. Bora lá. Vai ser sucessagem, gurizada. Fazia tempo que eu não falava sucessagem, hein?